Contagem, por favor. 5, 4, 3, 2, 1. O acidente aconteceu na hora do maior. Agora. Atenção, câmera 2, é preciso clarear. Vamos logo, só temos 40 segundos. Temos que andar depressa. Podemos continuar, a câmera 2 já está pronta. Certo, vamos dar uma olhada. Tirei o brilho, por favor. Para diminuir os riscos de uma explosão. Pronto, ok. Ótimo. Estúdio B, aqui fala com o remoto. Já estamos a 30 segundos. Depressa. Estamos atrasados. É melhor falar pro Pete dizer boa tarde e chega. Tá legal. Digo ao Pete pra sua mente falar até logo antes da última parte. Obrigado. Diretamente do Jornal do Meio-Dia. Ei, por favor, vamos revisar o remoto. Por favor, responda. É, parece que tá tudo certo. Vamos para a câmera 2. A sua croma está ótima. 3 segundos, 2 segundos, 1 segundo. Vamos fazer um kill. O Mac falando o que é? Ô, Mac, quando é que você vai colocar deixar... Coloca um sem brilho, por favor. 5 minutos antes de começar. Pode nos colocar depois do comercial? De jeito nenhum. Estamos na última parte, Kimberly. Vamos ver um, por favor. Vamos passar você para dentro de 40 segundos. Ok. Mac, você não pode fazer isso. Estamos sem câmera mesmo. Mas onde foi, Jorge? O retrato está claro. Está dormindo. Podem revisar. O que você quer que voltamos eu faça? Voltamos à câmera 2. E ele trancou a câmera antes de sair. Esse spot leva 2 minutos e meio, Mac. Não pode ser feito por tanta rapidez. Acho melhor você dizer ao Pete para esticar, porque essa tomada vai sair atrasada. Certamente. Faça com que o Pete estique. Que ralente. Não deixem de falar. Por favor, façam com que ralente. Não tem problema. Traga o Jorge de volta. Ô, Jorge. Reparem. As previsões. O operador está nítido. Vamos lá. Temos menos de um minuto, hein? Da Califórnia do Sul, a temperatura... Olha, quer clarear aqui um bocadinho? Tá, muito obrigada, sim. Todos prontos? E aí, tudo bem? Então vamos lá. A roupa está espetacular. Isso mesmo. Podem fazer alguma coisa com as contas daquilo? Alex, pode revisar o V1. 8 segundos. Reparem. E agora vamos passar os controles para Kimberly Wells, que se encontra no campo para mais uma reportagem ao vivo. Tomada em revisão. O que foi que você fez no último aniversário de alguém? O controle está ótimo. Ou flores? Meio chato, né? Não quer experimentar alguma coisa mais imaginativa? Uhum. Isso, ok. Ok, agora vai aproximando. Fecha mais. Mais. Okay. E essa é apenas uma parte do novo grupo que parece estar tomando Los Angeles de assalto. São os famosos telegramas falados e cantados também. E existe tira o brilho um sagrado ocasião. E vai pra eles dois. Já faz isso há muito tempo. Kandersky, acho que é a sua família, não é? Não posso acreditar. Eu adoro. Talvez seus pais estejam celebrando o 50º aniversário de casamento e você deseja enviar-lhes... V1 e V3 estão prontos. Ou talvez mesmo uma mensagem que não possa ser expressa por palavras. Isso. É isso que eu gosto de ver. Está perfeito. É um show familiar, não é? O Pete adora. Muito bem, prepare-se. Vamos passar para 2, hein? Atenção. É um telegrama muito íntimo e... Palavras não conseguem. Prepare-se, é isso mesmo que eu gosto. Fala, mas alguma coisa muito bem. A audiência subiu meio ponto depois que ele começou a aparecer. Eu sei. Ok, fiquem com a minha. Exatamente isso. Isso. Espetáculo muito bom, Kimberly. Kimberly. Mac falando. Só mais um Kimberly, tá me ouvindo? Mac? Mudança de horário. Pode ver, tá brincando de novo? É, vamos para a Ventana. Isso é ótimo. É, vocês têm que estar lá a 1h30. Os técnicos, como faremos com eles? Vão apanhar você. Certo, tudo bem. Tem uma lista no chão. Ei, me dá uma tragada. Obrigado. Mas que lindeza, rapaz. Se eu não fumo. São 12h40 em Los Angeles. A temperatura está a 19 graus. E agora o novo panorama para esta semana.
direction. You keep the reason and you throw it all away. You don't know what it means. And you find yourself somewhere between. Somewhere.